Hoje é sábado, dia 16 de março, e o Trilhas da Democracia dá continuidade à série especial sobre os 60 anos do golpe de 64, numa edição extraordinária. Não estava prevista inicialmente essa entrevista de hoje com o escritor e jornalista Denis de Moraes, que acaba de lançar pela Civilização Brasileira a quinta edição, uma nova edição do livro lançado inicialmente em 1989, ou seja, já se vão 35 anos. A nova edição, a quinta edição, revista e ampliada do livro A Esquerda e o Golpe de 1964. Eis a capa do livro. Denis, seja muito bem-vindo mais uma vez ao Trilha da Democracia. É sempre um prazer poder ouvi-lo. Marco Mondaini, o prazer é todo meu de estar com o seu público e participar dessa significativa série que você está realizando sobre os 60 anos do golpe militar de 1964. Parabéns pelos episódios que já foram e os que estão vindo ao ar, porque é uma contribuição inestimável à recuperação da memória histórica, à preservação do espírito crítico e uma reavaliação, 60 anos depois de todo aquele processo, com as suas ressonâncias, geralmente deletérias, que vieram depois. Geralmente não, completamente deletérias, que vieram depois. Não sei se você se lembra, Denis, eu me lembro, mas quando da entrevista anterior, por ocasião do lançamento do teu livro sobre o Sartre, quando do encerramento, eu não sabia que você estava preparando uma nova edição, e eu fiz questão de deixar registrada a importância que teve o teu livro, esse livro, A Esquerda e o Golpe de 64, quando eu tinha acabado de entrar no curso de História da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Então, essa é uma forma de reafirmar essa importância, a importância desse teu livro, no meu processo de formação, Denis. Muito obrigado, Marco. Realmente, A Esquerda do Golpe de 64, escrito pelo Denis, com 35 anos de idade, né? Eu acho que esse livro acabou naquela época, acabou preenchendo uma lacuna, e a verdade é que durante esses últimos 35 anos, ele continuou sendo o livro, digo isso sem nenhuma falsa modéstia, que acabou preenchendo esse espaço em relação ao golpe, do ponto de vista exclusivo das forças progressistas e de esquerda. Há uma bibliografia excelente sobre 1964, com contribuições muito relevantes, uma produção fabulosa de dissertações e teses acadêmicas sobre 64 e seus diferentes aspectos. E nos últimos anos também houve também um acréscimo bibliográfico dos mais significativos, mas é um tema sempre inconcluso, ou como disse uma publicação a qual dei uma entrevista recente, insepulto. Um tema insepulto, um tema inconcluso. E por mais que as forças conservadoras e golpistas do passado e do presente tentem sufocar, tentem passar o tanque por cima, simbolicamente, para que haja o esquecimento. Mas, como disse muito bem a Beatriz Sarlo, a ensaísta argentina que eu cito na introdução, na apresentação do livro, o passado não se cala. O passado não pode ser coagulado. Ele está sempre em um processo cambiante, instável, e por isso mesmo passível de ser revisto, de ser reanalisado, e de sempre em busca da verdade histórica real, e não das mistificações e das mentiras. E interessante, Denis, porque o primeiro programa da série, que foi um diálogo bastante produtivo com o sociólogo da Unicamp, Marcelo Ridente, e o historiador da UFMG, Rodrigo Pato Samota,
A conversa, esse diálogo do primeiro programa da série se inicia fazendo uma lembrança daquele livro que foi fundamental no início dos anos 80, A Conquista do Estado, 1964, A Conquista do Estado, do cientista político René Armand Dreyfus. E você, na sua apresentação, narra o início do fazer-se, né, desse, a esquerda e o golpe de 64, a partir de uma conversa que você teve com ele num bar no Rio de Janeiro, né? Então foi muito interessante, né, saber e a importância do Dreyfus na construção de uma nova história sobre 64, né? Sem dúvida, o René Dreyfus foi e é uma das pessoas mais marcantes da minha vida. Um amigo e irmão. E uma inspiração intelectual permanente. Sem René Dreyfus, a esquerda do golpe de 64 não teria sido possível, no seu nascedor. Porque foi o apoio, o estímulo, o entusiasmo do René com a ideia de que, de alguma maneira, eu iria fazer o outro lado do livro dele. 1964, A Conquista do Estado, livro clássico. Porque eu iria ver o lado dos vencidos, dos derrotados. E ele se empenhou muito na largada do livro e sempre acompanhou a elaboração ao longo de alguns anos e escreveu o pós-fácio notável que eu mantive na nova edição do livro por dever, por obrigação pelo seu caráter elucidativo e extremamente competente. E o René, então, ele disse, você vai contar o outro lado da história. E isso, na verdade, foi realmente, a ideia era essa. Porque o livro do René me provocou, do Denis, de 32, 33, 34 anos, um impacto como provocou em muita gente. E eu, quando conheci o René, logo depois, menos de um ano depois de sair o livro dele, portanto, estava a quente, tudo estava a quente em mim e nele, porque ele viu naquilo uma possibilidade de abrir uma vertente, eu não vou dizer de continuação, mas pelo menos de exploração de tudo aquilo que ele notavelmente contribuiu para a história do Brasil com o seu livro. Então, o René, que costumo dizer que o René, em relação a esse livro e muitos aspectos da minha vida, ele é o ausente mais presente. Denis, falando de ausências, de presenças, como eu disse, são 35 anos a separar aquela primeira edição dessa quinta edição, né? E essa quinta edição ela expressa a tua permanente preocupação com a recuperação desse cadáver insepulto de que você acaba de citar, né? Um passado insepulto que na verdade é a própria história, né? Que continua presente na vida do povo brasileiro. Diante disso, como é que você recebeu a fala do presidente Lula, a entrevista, o trecho da entrevista ao jornalista Kennedy Alencar, em que ele afirma que o golpe de 64 faz parte da história, que ele não tem a intenção de ficar remoendo essa história e de que é necessário olhar para frente, e agora a publicação nos jornais da proibição de que sejam realizados atos alusivos, dentro da esfera do governo, alusivos aos 60 anos do golpe. Como é que você, Denis, recebe isso como escritor, como autor do A Esquerda e o Golpe de 64, como cidadão que ocupa um espaço no espectro político de esquerda e que vê a necessidade de sempre se questionar aquelas forças que foram responsáveis pelo golpe de 64 e por todas as tentativas de golpe
recente da história do Brasil. Por favor, Denis. Eu achei essa manifestação do presidente Lula decepcionante e lamentável. Eu confesso que eu não tinha e não tenho uma expectativa grandiloquente, festiva e acrítica sobre o atual governo, no qual minha filha, de 33 anos, votou por mim em 2002, porque eu me encontrava, coincidentemente, aqui, também com um professor visitante na Argentina, e eu estou nesse semestre novamente aqui, e minha filha me representou votando simbolicamente duas vezes no presidente Lula. Ainda no período do cárcere do presidente Lula, para certa surpresa de alguns amigos e camaradas, não sendo nenhum de nós do PT, eu já defendia a candidatura, eu já dizia em 2018 que o presidente Lula teria ainda um papel a cumprir fundamental no país, que seria o único candidato viável para derrotar Jair Messias Bolsonaro. Houve a eleição, Lula foi alijado arbitrariamente, proibido de concorrer naquela eleição, e eu mantive essa posição o tempo inteiro, dizendo que eu não tinha, que eu considerava que eu não retirava certas críticas que eu e muitos fizemos a outras administrações do PT, que administrações que tiveram vários méritos e avanços, sem dúvida nenhuma, principalmente no plano social, que eu não retirava nenhuma das objeções, mas, no entanto, eu procurava pensar um pouco o futuro do país. E o quadro de 2022 nem se fala, porque era efetivamente a única alternativa que nós dispunhamos para enfrentar Bolsonaro. E, novamente, Bolsonaro. Então, eu digo isso porque eu sempre, nos últimos 6 anos, mantive essa posição. E eu continuo achando, em 2024, que o papel do presidente Lula foi esse. Vamos ter alguns progressos, alguns avanços, algumas já estão sendo obtidas, mas eu não tenho nenhuma ilusão no sentido de que haverá, que será um governo reformista, que será um governo que cumprirá um papel de aceleração de uma série de reformas democráticas, de reversão do modelo econômico neoliberal, de limites colocados pelas elites perversas deste país. Mas o presidente cumpre um papel democrático importante, e justamente esse papel que ele, nessa entrevista, nessa parte da entrevista muito decepcionante, ele colocou em xeque. Porque o papel dele, a meu ver, não é de assuar nada, não é de atirar lenha na fogueira. É claro que não. Mas não se trata, se trata da história do país, como você, aliás, disse muito bem, se trata de um passado insepulto e de uma questão decisiva que tem projeções e repercussões até hoje na vida do país, e que precisa sempre ter uma discussão, uma atualização, uma problematização, para que as novas gerações consecutivas tenham a exata noção do que aconteceu no golpe militar de 1964 e das trágicas consequências para o nosso país, em todos os planos da vida nacional. Se trata, por outro lado, da necessidade fundamental de manter um conjunto de reflexões, de estimular e de aprofundar uma série de reflexões em relação ao valor fundamental de restituir a verdade histórica, sem aspas, sobre o golpe, sobre as circunstâncias que levaram àquilo, e também para mostrar a natureza democrática do presidente João Goulart e do momento extraordinário que o Brasil, meu livro tem, retrata isso intencionalmente, um momento extraordinário que o país vivia, desde o governo do presidente Juscelino Kubitschek até
ao golpe militar, numa renovação de todos os planos de vida nacional, das artes, da cultura. O povo deixou de ser subalterno para poder também ter voz ativa na participação através das mobilizações e participações populares. Foi um momento de extraordinária fermentação social, cultural e política no país. Por tudo isso, eu não posso deixar de lamentar profundamente essa atitude inexplicável do presidente Lula. Inexplicável. E eu termino fazendo uma pergunta ao presidente Lula. Ele não foi preso pela ditadura militar quando era sindicalista? Segunda pergunta, ele recebe, eu não sei se recebe, mas recebe do Tesouro Nacional alguma reparação financeira por tudo que ele sofreu? Portanto, ele obteve da Comissão da Anistia uma justa reparação por tudo aquilo, perdeu o emprego e foi desrespeitado seu mandato sindical? São duas perguntas que eu gostaria de deixar no ar. Ele não foi preso na ditadura militar? Dois, ele é beneficiário da legislação de anistia? Denis, vamos ao livro. Acho que ficou claro esse teu sentimento, que é um sentimento comum de decepção com essas falas do presidente em que eu votei em 2022 e votei consciente do papel, acho que você disse isso, papel fundamental na derrota à extrema-direita fascista no Brasil. Mas vamos ao livro, que eu faço questão de mostrar a capa mais uma vez. Denis, o que há de novo nessa edição de 2024 em relação à edição de 1989? O que há de novo na forma e também no conteúdo? Quer dizer, na forma, houve acréscimo de novas entrevistas, não é? No conteúdo, você fez referência aí à quantidade enorme de dissertações e teses, livros acadêmicos que foram escritos nesse espaço de tempo. Todos os debates que foram travados, e foram muitos os debates travados nos últimos 35 anos acerca da natureza do golpe. O que há de novo na edição de 2024 da Esquerda e o Golpe de 64? Eu diria que é quase um novo livro, porque o meu reencontro político e existencial com esse livro foi um encontro muito interessante, porque se trata de uma pessoa que vai fazer 70 anos no dia 26 de agosto próximo. Eu tinha 35 naquela época. Foi um encontro com aquela pessoa que, em linhas gerais, pensava como eu, hoje em dia, mas que, naturalmente, algumas ênfases, algumas escolhas que ele fez sobre o próprio livro, as 564, eu achei de um atrevimento, de uma audácia, né, daquele jovem jornalista, escritor de 35 anos, que eu mantive, mas que, naturalmente, algumas coisas precisavam ser reavaliadas, não apenas em relação ao que eu escrevi, mas em relação a tudo isso que você acaba de descrever. Eu mantive na nova edição o essencial do livro de 1989 relativo aos focos temáticos, aos eixos de análise e ao estilo narrativo, porque o livro, isso eu achei uma ideia muito, muito interessante do Denis de 35 anos, o livro é uma espécie de um roteiro de um filme em que há cortes, há closes, há uma série de intervenções que, em determinadas partes do livro, que fazem lembrar intencionalmente um roteiro de um filme, no sentido de ser ágil, de ter cortes rápidos, de não envolver o leitor em parágrafos monótonos, em análises prolongadas, em um ranço acadêmico. E eu pedi fui acatado, eu fico muito satisfeito. Eu pedi à civilização brasileira que não recuasse parágrafo nenhum,
que não introduzisse nenhum tipo de formalidade acadêmica na formatação do livro. O livro, esta edição, é a menos acadêmica no sentido formal de toda a série das 5 edições. Porém, ele tem certamente mais componente de reflexão acadêmica e não acadêmica do que a edição original, sem dúvida nenhuma. Então, eu diria que, nesse ponto de vista, o livro ele mantém o essencial, mas eu introduzi novos capítulos. Eu reescrevi uma série de passagens. E, principalmente, eu me detive no trabalho de pesquisa e no reencontro com alguns personagens vivos, quase todos acima de 80 anos, alguns acima de 90, que, em determinadas áreas que eu avaliei que precisavam de uma ênfase maior na reflexão crítica sobre 64, e eu realizei, então, em 2023, e foi muito tão emocionante quanto as entrevistas daquela época. Porque eu quis enfatizar algumas questões que aparecem na edição original, mas que precisavam de mais ênfase e de mais discussão. A imprensa. A questão da Marinha, que aparecia na edição original, mas o Exército Aeronáutico tinha um certo mais peso. A questão da reforma agrária. A questão dos cristãos de esquerda, a Igreja Católica de esquerda, o papel e a linha política do Partido Comunista, se era ou não, naquele momento, a mais adequada. Esses eixos me levaram a fazer, simultaneamente, a desenvolver pesquisas, que eu vou detalhar, em novos acervos e arquivos públicos e privados, mas também realizar algumas entrevistas novas e introduzir outras entrevistas de pessoas que já não estão mais entre nós, infelizmente, mas que obtive as permissões para poder incluir pela primeira vez em livro. Então, eu entrevistei, faço questão de mencionar, porque não são muitos, mas muito expressivos, né? Eu entrevistei Frei Bento, que era nada mais, nada menos do que o secretário nacional da Ação Católica, jovem ainda, em 1964, e dirigente da Juventude Estudantil Católica. Entrevistei o jornalista Jânio de Freitas, um dos meus mestres e amigos, que apresentou um extraordinário relato sobre o quadro da imprensa da primeira metade dos anos 60, principalmente nas cercanias do golpe, e pós-golpe também. Entrevistei o jornalista e capitão de mar e guerra da reserva, anistiado da Marinha, Milton Temer, que era o ajudante de ordens do ministro do último ministro da Marinha, do presidente Goulart, e ele, almirante Paulo Mário da Cunha Pereira, e Milton Temer, por 2 dias, foi ajudante de ordens de um ministro progressista e de esquerda, que era o ministro da Marinha. Entrevistei a historiadora Marli Viana, que era uma das principais líderes estudantis do país, principalmente do Rio de Janeiro, naquela época, e era secretária de organização do Comitê Universitário do Partido Comunista Brasileiro. Entrevistei o último remanescente, ou um dos últimos remanescentes, do Comitê Central do Partido Comunista Brasileiro, José de Albuquerque Salles. E aparecem, para minha honra, nesse livro, 2 grandes brasileiros, assim como os que eu já citei, cujos depoimentos, pela primeira vez em livro, aparecem sobre 64, que são o ex-deputado federal e advogado Plínio de Arruda Sampaio e o saudoso, assim como Plínio, brigadeiro Francisco Teixeira, que era o comandante da 3ª Zona Aérea do Rio de Janeiro e membro, por incrível que pareça, é clandestino, mas nem tanto assim, do Comitê Militar do Partido Comunista Brasileiro, sendo ele um oficial de 4 estrelas da ativa. Também, veja como era democrático, não eram democráticos aqueles anos. O Partido Comunista não estava na legalidade, mas desde que
o presidente Juscelino Kubitschek honrou a sua palavra com os comunistas, que o apoiaram na eleição de 55 e, sem legalizar, conseguiu que as interferências junto ao judiciário e os processos que obrigavam a direção e muitos militantes do Partido Comunista Brasileiro a viverem na clandestinidade há muitos anos. Os processos judiciais foram arquivados ou foram anulados. O partido não estava legalizado, mas praticamente estava legalizado. O presidente João Goulart recebia no Palácio Laranjeira o secretário-geral Luiz Carlos Prestes. Eu também achei que tinha que fazer uma revisão bibliográfica e foi muito útil, porém mantendo as linhas originais de análise do livro, as características singulares deste livro que faz um recorte na esquerda ou nas esquerdas até o golpe militar. Eu não pretendi reconstituir factualmente o processo político daquela época, várias obras já fizeram, obras importantes, esclarecedores já o fizeram. O recorte com a esquerda e a sua relação com o processo político, econômico, social e cultural foi rigorosamente mantido. Mas eu consultei, e foi muito útil, os relatórios da Comissão Nacional da Verdade, instituída pela presidente Dilma Rousseff, com um ato de coragem, de compromisso com a história do seu país e de respeito à sua própria biografia, das comissões estaduais e municipais da verdade, que realizaram, e eu não tinha ideia da profundidade do que foram esses trabalhos das comissões pelo país inteiro. Extraordinário. Aí, eu não serei eu que vou escrever, né? Mas fica aí uma sugestão eventual, porque eu sou escritão, pensando em tese de doutorado, dissertação de mestrado com uma perspectiva sólida. Essa é uma grande dissertação, uma grande tese. Não fazer simplesmente juntar o que foi feito, mas uma análise ampla de todo esse trabalho espetacular de recuperação e resgate crítico de um período tão sombrio da vida do nosso país. Consultei o acervo online da Agência Central de Inteligência, CIA, dos Estados Unidos, na documentação mais recentemente liberada sobre o processo político que culminou no golpe, e também na base de dados memórias reveladas hoje do Arquivo Nacional, onde está o arquivo do extinto Espúrio, Serviço Nacional de Informações, fiz uma profunda pesquisa desse trabalho. O volume de conteúdos novos, de informações, tanto da parte bibliográfica, quanto dos entrevistados, quanto dessas pesquisas, acabaram introduzindo conteúdos e informações muito, a meu ver, muito interessantes, relevantes, ao lado também dos depoimentos à crítica dessas pessoas que eu citei. Então, nesse sentido, eu queria só terminar dizendo o seguinte: eu acho que nesse trailer dá para ver que é quase um novo livro. Denis, é um novo livro, ou quase um novo livro, mas o título permanece o mesmo, e a minha pergunta agora é sobre o título. Por que a esquerda e o golpe de 64, e não as esquerdas e o golpe de 64? E, na sequência, eu poderia aproveitar para, já que você entrou em contato com dirigentes, militantes, né, de inúmeras organizações de esquerda no período, você entra em contato com dirigentes do Partido Trabalhista Brasileiro, da Corrente Comunista, da Esquerda Católica, Ação Popular, com gente da POLOP, não é? O que unificava em meio a tantas diversidades todas essas correntes de esquerda no imediato pré-64? Quer dizer, a gente não vai entrar no pós-64 quando, na verdade, ocorre uma verdadeira explosão de siglas a partir das divergências que se acentuaram depois da derrota de 64. Mas no imediato pré-64, nesse final dos anos 50,
até os idos de 31 de março, 1º de abril de 64, o que, que unificava todas essas correntes de esquerda no período? A primeira pergunta que eu acho muito instigante, a resposta é rápida. Porque eu parti da ideia do René Dreyfus de que, durante aqueles anos, houve uma intensa atividade do Bloco Nacional Reformista, na expressão do René, entre aspas. Ou seja, congregava todas aquelas forças políticas críticas que estavam comprometidos com a luta social, política, cultural, no sentido de reorientar o desenvolvimento do país numa perspectiva inclusiva, igualitária, participativa, que tinha como o eixo central as reformas de base que, desde 1962, começaram a ser defendidas com essa expressão, reformas de base. E aí, a partir daí, se transformaram numa espécie de um slogan com conteúdo, uma rebeldia com causa. Então, eu achei que a esquerda, de fato, já naquela época, com diferentes matizes, faziam parte, esses matizes todos, da esquerda concebida como uma força do Bloco Nacional Reformista. Havia uma total identificação de todas essas forças com essa visão de país, de luta política, social e cultural. E também porque, ao uni-las, o sentimento anticapitalista, antiimperialista, sentimentos que foram extremamente reforçados com a vitória da Revolução Cubana, de 1959, com a Guerra de Libertação da Argélia e com outros movimentos de libertação na África, e com outras formas de luta em várias partes do mundo de caráter anticapitalista e antiimperialista. Portanto, era uma esquerda que, com as suas diferenças e nuances, era uma esquerda anticapitalista e antiimperialista. E todas elas comprometidas com as ideias da justiça social, da igualdade, do combate às forças do atraso que deixavam o Brasil sempre numa posição de inferioridade, de subalternidade em relação, principalmente, ao imperialismo norte-americano e seus satélites. Então, essa é a razão da unidade na diversidade. Havia, como você disse, realmente várias organizações de esquerda que eu procurei formar um conjunto a partir da ideia do René Dreyfus. Quanto à segunda pergunta, eu acho o seguinte, é uma questão também muito, muito relevante, porque a fragmentação da esquerda brasileira, que se acentuou muito após o golpe militar de 1964, aliás, eu estou usando a palavra golpe militar, e eu assisti uma recente e muito boa entrevista de Franklin Martins, o jornalista Franklin Martins, em que ele dizia, tudo bem, a gente aceita, vamos falar em civil militar, mas foi um golpe militar. Quem é que resolveu? Aliás, será que eu citei no Franklin Martins, seu programa tem uma audiência muito grande, inclusive nas áreas do PT? Eu queria dizer que é urgente que Franklin Martins volte a ser o ministro da Comunicação Social do governo Lula, para resolver os graves problemas da área governamental de comunicação do atual governo. Então, a partir principalmente do 20º Congresso do Partido Comunista da União Soviética, em que foram denunciados os chamados crimes de Stalin e suas nefastas consequências para a União Soviética, e principalmente a partir da Declaração de Março de 1958, que o Partido Comunista Brasileiro, força hegemônica na esquerda, apesar de toda a clandestinidade, apesar de todas as perseguições, apesar de tudo que sofreu e padeceu, sempre se manteve coerente nessa luta. A declaração introduziu uma nova visão estratégica para o processo
político e econômico brasileiro, que era, resumindo, uma ideia de que era necessário ter uma aliança mais ampla para tentar fazer avançar a democracia no país, que incluía a burguesia nacional. A fração que se achava que fosse progressista ou nacionalista da burguesia brasileira. Essa posição, ela foi uma posição que foi, eu diria, o marco do processo de fragmentação e atomização da esquerda brasileira no século XX. O processo mais agudo, houve outros, mas o mais agudo teve esse marco. E já naquele limiar dos anos 60, o impacto dessa declaração se confundiu com o momento de ebulição revolucionária, com a vitória da Revolução Cubana e com a ideia da juventude de esquerda, que queria também ser revolucionária, que queria, não queria saber de aliança com a burguesia nacional, que queria acelerar o processo político de viés revolucionário, de mudanças estruturais no país. E foi então que o descontentamento, o desacordo com a declaração de março de 58, ratificada no Congresso de 1960, realizado a céu aberto no auditório da ABI no Rio de Janeiro, não sendo partido legal. Daí se originaram, entre outras organizações, principalmente a POLOC, a Ação Popular. O lado mais à esquerda do PTB, o chamado Grupo Compacto, que era um grupo também que tinha uma visão crítica em relação a... Eu não digo todo o grupo, mas boa parte do grupo tinha uma visão também crítica a respeito dessa linha estratégica do partido. E como o partido, o PCB, tinha uma influência muito grande, foi um detonador de fragmentações e de dissonâncias e discordâncias. O PCdoB se originou em 62 também de uma divisão interna dentro do partido, uma divisão minoritária, um grupo minoritário que discordou da linha que estava sendo imprimida, pacifista, digamos assim, tentando resumir um pouco, né, para ganhar tempo, uma linha de pacifista, de revolução pacífica, de acordo de coalizão, de acordo com a burguesia, de aceitar uma aliança mais ampla possível para garantir os avanços sociais, etc., etc. Curiosamente, esse discurso faz lembrar alguma coisa 2024 na minha cabeça, para um certo segmento da esquerda que atualmente está extremamente calado, silenciado, né? E não temos que manter tudo assim, muito ampla, unidade com os adversários, os golpistas, porque é assim que tem que ser. Interessante. Conjunturas distintas, ideias aqui e ali que podem ser questionadas, né? Esse processo, então, foi um processo, ao meu ver, rico. O que se poderia imaginar que fosse negativo, que a esquerda se repartia, se dividia, teve um aspecto positivo que foi a liberação de forças, de energias, de mobilização e de participação fora do PCB. Outras visões estratégicas, outras ações táticas, as ligas camponesas de Francisco Julião, que era mais à esquerda ainda, que também discordava do PCB. Quer dizer, então, houve essa divisão fermentou, mas houve um lado negativo. Eu diria profundamente negativo, que foi a dificuldade da unidade na diversidade. Essas organizações, sem exceção, tiveram, e essa é uma das hipóteses que eu introduzi no final da nova edição, um conjunto de hipóteses de reflexão, quatro que eu depois queria falar a respeito, mas que uma delas é justamente a dificuldade das forças progressistas, particularmente de esquerda, de encontrarem denominadores comuns para nos planos estratégicos e táticos. Eu diria que aqui e ali encontraram, circunstancialmente encontraram, mas sempre houve uma dificuldade muito grande de compatibilizar os anseios, as plataformas, os métodos de ação de luta numa perspectiva de unidade mais consistente, de uma coesão maior no momento histórico que exigia isso, principalmente a partir do período presidencialista do presidente Goulart, no começo, depois do plebiscito do início de 1963.
Denis, isso pode ter impactado a ausência de resistência ao golpe no 31 de março e 1º de abril de 1964. Isso, de alguma maneira, criou uma inflexão negativa na capacidade de mobilização, de organização para se fazer a resistência. E aí, nesse momento, Denis, eu peço licença para ilustrar essa discussão com o último parágrafo da tua apresentação, né? E eu abro aspas, a apresentação da nova edição do livro, né? Eu abro aspas em que você diz o seguinte: no derradeiro e-mail que me enviou da Alemanha semanas antes de partir, o historiador e cientista político Luiz Alberto Muniz Bandeira, entusiasta do meu projeto de relançar o livro, ele escreveu: não deixe de destacar algo muito importante para a nossa história. O governo do presidente João Goulart, ao ser deposto, contava com 76%, repito, 76% de aprovação nas pesquisas de opinião, fecha aspas. Denis, como foi possível um presidente da República, um governo, né, um governante, contar com 76% de aprovação e não ter tido a capacidade ou a possibilidade de reagir imediatamente aos tanques que desceram das colinas de Minas Gerais, Juiz de Fora, lideradas pelo general Olímpio? Não é? Essa sua pergunta, que tem várias partes, me permitem ganhar tempo e comentar, a partir da primeira ideia da problemática de uma esquerda desunida, os impactos disso, tanto na resistência quanto na sustentação do governo do presidente Goulart, me permitem falar das quatro hipóteses fundamentais que eu cheguei à conclusão em 2023-2024 que precisam ser postas na mesa. A primeira delas é sobre justamente a esquerda. Vou condensadamente ler. Contradições e ambiguidades impediam que a esquerda colocasse em prática uma direção político-ideológica convincente no Bloco Nacional Reformista. As disputas internas na esquerda, disputas de posição, de influência, e principalmente de olho voltado para a eleição presidencial prevista para 1965, que opunha, entre outros, Miguel Arraes e Leonel Brizola, candidatíssimos à sucessão de Jango. Outros diziam que o próprio presidente poderia tentar algum artifício legal para ser candidato em 1965, a Constituição não permitia. Então, a esquerda estava com a ideia de que, entre a reforma e a revolução, que depois, nos idos de 68, seria o eixo central da sua extrema fragmentação, os reformistas do PCB com os revolucionários, sempre usando as palavras entre aspas, né? Ou em itálico, para não ser aspas, das demais organizações, AP, Polop, CDB, Ligas Camponesas, Brizolismo, né? O Brizolismo, que eu acho que formava uma força muito interessante e mobilizadora dentro do grupo compacto do PTB. E essas disputas, a meu ver, interferiram muito no processo, tanto de dar direção ao Bloco Nacional Reformista, incluía outros setores que não eram só de esquerda, eram de centro-esquerda, chamamos assim, progressistas de maneira geral. Esse foi um problema sério. Quer dizer, também outro que envolveu a esquerda foi a incapacidade da esquerda de fazer uma análise da correlação de forças real na sociedade brasileira daquele momento. Elas estavam convencidas, essa é outra hipótese, de que nada conseguiria deter os setores populares e progressistas em direção às reformas de base. Ora, o quadro real não indicava isso. Indicava que, apesar de ter uma aprovação popular no final do seu governo, interrompido, muito alta, o presidente enfrentava dificuldades por causa da crise inflacionária. E, principalmente, do outro lado do ringue,
estava a conspiração em marcha que procurava explorar a crise econômica, o anticomunismo fundado na Guerra Fria e na ideia da República Sindicalista, da hipotética comunização do país, da proletarização da sociedade, toda essa mitologia reacionária e anticomunista, que a conspiração empresarial, política, midiática, militar, em paralelo, definia os seus objetivos comuns, métodos de ação e focos claros, enquanto a esquerda se dividia em vários focos, em vários objetivos, e muitas vezes cobrava do presidente João Goulart mais do que o enfrentamento direto com a conspiração, que, a partir do segundo semestre de 1963, só os incautos e ingênuos não percebiam que havia uma aceleração do processo golpista. E o que é mais curioso, o livro mostra, é que as principais lideranças de esquerda estavam isso. O golpe está à vista, temos que fazer alguma coisa, não é possível, o diabo está de braços cruzados. E elas próprias não faziam praticamente nada, a começar pelo PCB. E isso tinha também um outro componente de falta de análise correta da realidade, que era a crença imbatível no chamado esquema militar de sustentação do presidente Jango. Uma crença que o Jango sempre teve até o último dia do seu governo, depois, só depois foi ver que não era bem assim, e que grande parte da esquerda, ou praticamente toda a esquerda, com uma ou outra exceção, também guardou para si essa crença. E achava que era indestrutível, quando, na verdade, o esquema militar era débil, era desarticulado, havia problemas, como eu conto no livro, como, por exemplo, as nomeações equivocadas que o Jango fazia para os altos comandos e para cargos estratégicos nas Forças Armadas de certos oficiais generais que não estavam identificados com a relação política que o governo tinha com o comando das Forças Armadas, que eram oficiais elitistas, autoritários e anticomunistas. Um erro grave. A cadeia da legalidade liderada por Brizola no Rio Grande do Sul, quando da primeira tentativa de golpe, né, após a renúncia de Jânio, quando João Goulart, o vice-presidente, então, se encontrava na China, teria aberto um precedente perigoso, que se demonstrou, né, muito perigoso anos depois, quer dizer, a partir do retorno, da posse de João Goulart, do plebiscito, quer dizer, a crença de que pudesse ser reeditada a cadeia da legalidade acabou desarmando, de alguma maneira, as forças de esquerda para resistir ao golpe? Não creio com essa intensidade, não. Inclusive, na parte final do processo, fins de 63 e de 64, é que a questão da comunicação, a questão da necessidade de ter mudar a comunicação diante da escalada golpista da imprensa empresarial, diante da entre aspas, rede da democracia que o Grupo Globo, o Jornal Globo, os Diários Associados e o Jornal do Brasil formaram no Rio de Janeiro, uma cadeia radiofônica que é ao ar todos os sábados, em que seus chefes liam ou mandavam ler editoriais claramente de desestabilização do governo Goulart, de ataques ao comunismo, de denúncias de que o comunismo estava batendo as portas, que a família, a propriedade privada, a religião e a pátria seriam alvejados. E, nesse instante, é que ainda se tentou ali formar, o Brizola tentou com os grupos dos 11, que foram muito no nascedouro, não é? Com o jornal Panfleto, o semanário Panfleto, e outros jornais pequenos, se tentou ali uma reação que era desproporcional ao estágio que as forças golpistas já tinham alcançado no plano da propaganda ideológica e da imprensa dirigida e facciosa. Até os cinejornais produzidos pelo Instituto de Pesquisa e Estudos Sociais, o famigerado IPES, eram exibidos. Quer dizer, a produção de livros, de panfletos, de edições
de jornais e revistas direcionados, o pagamento corrupto a determinados jornalistas para que defendesse a causa golpista. Quer dizer, o centro estratégico da conspiração ele estava muito adiante do que tinha sido, por exemplo, a extraordinária cadeia da legalidade. Eu acho que, pelo contrário, faltou a cadeia da legalidade em torno do Jango. E, nesse aspecto, o governo do Jango também foi um governo falho do ponto de vista da comunicação. Porque ele não conseguiu ter canais de comunicação, os canais da época, de comunicação com a opinião pública, para enfrentar toda essa máquina de propaganda ideológica anticomunista feroz. E a esquerda, por sua vez, também minimizou e não conseguiu instrumentalizar também o seu esquema político de comunicação para enfrentar também, nos devidos termos, essa ofensiva. Porque a ofensiva não foi só política, ela foi fundamentalmente ideológica e cultural. Política era importante, mas a penetração da propaganda ideológica, desde os quartéis até a classe média, foi numa proporção incontrolável, que resultado das marchas com Deus, com a família pela liberdade, pela penetração no alto oficialato militar das ideias golpistas. Então, eu diria que faltou uma cadeia de legalidade em torno do presidente João Goulart, não pela volta, pela resistência ao golpe de 61, e sim para fortalecer o governo também diante da escalada golpista. Denis, você é um grande jornalista e eu queria que você aprofundasse nessa parte final. Nós estamos nos aproximando aí do término dessa entrevista. Eu queria que você analisasse um pouco mais a situação dos meios de comunicação existentes no período. Não é? Eu peço licença para voltar ao Dreyfus. Não é? Eu acho que um dos grandes méritos do livro do Dreyfus, 1964, A Conquista do Estado, foi exatamente a partir de um referencial teórico conceitual gramsciano, né? Recuperar o papel, na verdade, da Batalha de Ideias, que foi vencida pela direita. Ou melhor, uma batalha da propaganda que foi vencida pela direita e preparou o terreno para os militares, para as Forças Armadas, para o aparato coercitivo do Estado entrar em cena, né? Como é que se encontrava essa disputa às vésperas de 1964? Justamente porque eu penso da mesma forma que você, ao reler o livro de 1989, eu percebi que esse ponto precisava de um aprofundamento maior, embora os marcos estavam lá explicitados, mas faltava mais conteúdo, mais visão crítica sobre isso. E em duas entrevistas extremamente esclarecedoras, de Jânio de Freitas e da jornalista Ana Arruda Calado, que foi a primeira mulher chefe de reportagem na imprensa brasileira. Sempre bom lembrar, em louvor da Ana. Eles me ajudaram muito, além da pesquisa mais detida que eu fiz sobre os jornais, desde 60 a 61 até o golpe, principalmente 63 e 64, para tentar situar um pouco mais explicitamente e convincentemente o papel fundamental desenvolvido pelos grupos de comunicação da época na batalha das ideias pela hegemonia cultural e política. Porque, na época, você não tinha a televisão, ainda não tinha o poder que teria anos depois, mas já era, começava a ser ascendente, mas você tinha o rádio, você tinha a mídia impressa, a imprensa, chamada imprensa escrita. Então, o que a nova edição mostra é que esse processo foi um processo que veio desde o começo dos anos 60 e não apenas nas cercanias do golpe. Por quê? Porque o Jânio de Freitas mostra que, nesse período, toda a chamada grande imprensa, entre aspas, toda ela estava partidarizada, com maior ou menor intensidade. E havia os jornais que se identificavam com determinados partidos ou grupos políticos e empresariais e que atuavam, como Gramsci dizia, também como partido político.
porque defendiam posições, porque impunham posições, porque faziam propaganda das suas ideias em editoriais, em edições facciosas, em hierarquização dos temas e na linha das análises. Então, ele dizia, nós tínhamos mais de 15, ele diz, mais de 15, 17 jornais no Rio de Janeiro, e você só tinha a Última Hora, que era um jornal que vinha desde a era Vargas, próximo do governo Goulart, bastante próximo do governo Goulart, a Última Hora de Samuel Weiner. Então, ele mostra como cada órgão correspondia a um partido, seja um partido político ou empresarial, e até algumas áreas militares, Correio da Manhã, Diário de Notícias, o Globo, o Jornal do Brasil. E o Jânio tem autoridade moral e cultural para dizer isso, porque ele foi redator-chefe de dois desses jornais citados. Ele foi redator, nesse período, primeiro do Jornal do Brasil, em que ele foi um dos artífices da famosa reforma gráfica editorial do Jornal do Brasil. E depois que ele deixou o Jornal do Brasil, já sob pressão política e ideológica dos patrões e dos seus representados na classe política e empresarial, o Jânio não aceitou as intromissões do comando do Jornal do Brasil, e saiu do Jornal do Brasil. Tempos depois, dado o seu brilhantismo e ter colocado o Jornal do Brasil num outro patamar de liderança no Rio de Janeiro, o Correio da Manhã convidou o Jânio para ser redator-chefe do Correio da Manhã, do qual ele só saiu em novembro de 1963. E ele relata todas as pressões que ele sofria do golpismo, das forças do golpismo, nomeadamente no Rio de Janeiro, do governador Carlos Lacerda, das forças ligadas ao governador Carlos Lacerda, forças golpistas ligadas ao governador Carlos Lacerda. Então, independente da ação feroz do IPES e do IBADES, também, né, que operavam nessa linha de manipulação e de corrupção, também a imprensa formava, em associação com outras instâncias golpistas, uma máquina de propaganda ideológica e de desestabilização do presidente Goulart de alta monta. E, ao mesmo tempo, como acontece com a saída do Jânio de Freitas do Jornal do Brasil, o que acontece com o Jornal do Brasil, que começa a ter uma linha de afastamento das suas tradições mais democráticas, e depois do Correio da Manhã, quando o Jânio pede demissão porque não suportava as pressões mais, também como esses jornais vão acabar aderindo ao golpe e à defesa da ditadura militar depois. Então, esse papel, principalmente nós que trabalhamos na área de comunicação e de jornalismo, essa parte do livro, da nova edição, é muito esclarecedora, com uma série de novas informações e, principalmente, o bastidor de tudo que acontecia por trás desses ataques ao governo. Denis, nós chegamos ao fim de mais essa entrevista. Denis Moraes, A Esquerda e o Golpe de 1964, quinta edição, revista e atualizada pelo selo da Civilização Brasileira. Denis, muitíssimo obrigado. Queria te convidar para amanhã, às 15 horas, acompanhar mais um episódio dessa série especial sobre os 60 anos do golpe de 64, com o título Um Passado que Não Passa, esse passado insepulto, Os Mortos e Desaparecidos pela Ditadura Militar, onde eu receberei Léo Alves, neto do ex-dirigente do Partido Comunista Brasileiro, do chamado Grupo Baiano, do PCB. Grande brasileiro. Grande brasileiro. E depois, né, de um dos rachas do Partido Comunista Brasileiro durante a ditadura, dirigente do PCBR, né, Mário Alves, né,
que foi preso, torturado barbaramente, um dos casos mais horripilantes de tortura realizada durante a ditadura, morto e desaparecido em 1970. Participará do programa o neto dele, Léo Alves. Yara Xavier, irmã de Yuri e Alex Xavier, e ex-esposa de Arnaldo Cardoso Rocha, todos ex-militantes da Ação Libertadora Nacional, organização liderada por Carlos Marighella, um baiano também, do PCB, também, que depois... Grande brasileiro. Outro grande brasileiro, que todos presos, torturados e assassinados pela ditadura militar. Denis, você e a nossa audiência está convidado amanhã a acompanhar esse programa sobre os mortos e desaparecidos pela ditadura militar. Um grande abraço, Denis. Até uma próxima. Obrigado, Marco. Assistirei e queria te dizer que o livro, a nova edição, termina com uma reflexão da qual eu compartilho, da historiadora Marli Viana, em que ela diz que é preciso não apagar as lutas que foram desenvolvidas pelas organizações de forças de esquerda e progressistas até o golpe militar. Com seus erros, com as suas vacilações, com seus acertos, com as suas contradições, ambiguidades, e eles provaram o valor intrínseco da luta. E nós precisamos sempre preservar o valor intrínseco das lutas. Oduvaldo Viana Filho, dramaturgo, que eu tive a honra de fazer, de cuja biografia eu sou o autor, dizia que a derrota não significa a falência das nossas convicções, e sim a necessidade de nós aprimorarmos os nossos planos de ataque. Então, Marli Viana e Vianinha nos falam dos princípios, nos falam do valor intrínseco da luta, porque nós não perdemos, na verdade, em 1964. Porque nós lutamos. Se não houve resistência, e isso foi uma falha, não deixou de haver luta até aquele processo. Então, o valor intrínseco da luta, ele é um valor fundamental da história. Denis, muito obrigado e até amanhã.